Boa noite, está no ar o boletim tempo. Um chapeiro de 30 anos foi preso suspeito de matar um homem a facadas na feira da Panaíno Educando, zona sul de Manaus. O crime foi no domingo passado. Fabrício Santos da Silva recebeu voz de prisão enquanto prestava depoimento sobre a morte de Antônio Jorge dos Santos, conhecido como Catapora. Ele confessou o crime, inclusive a gente pediu a prisão preventiva dele ao plantão criminal, com base no depoimento dele e no e nos depoimento, e no depoimento do, dos policiais militares que conduziram ele até o primeiro DIP. A vítima foi morta com três facadas durante uma discussão com o suspeito. Segundo a, alega o Fabrício, ele agiu em legítima defesa. Inclusive, foi ele, ele teria tomado a faca da mão da. As mãos da vítima e, em luta corporal, teria, é, teria atingido a vítima com uma facada na altura, na altura do peito, fazendo com que a vítima fosse a óbito ali no SPA da Zona Sul. Fabrício já responde por dois homicídios cometidos em 2003 e 2005. Na tarde desta quinta-feira, o suspeito seguiu para a cadeia. Um cozinheiro foi morto na Feira do Produtor, na Zona Leste. A família suspeita que o crime tenha sido motivado por ciúmes. O crime aconteceu às 7 horas da noite, dentro da Feira do Produtor, na Zona Leste. O cozinheiro, Alain Chaves Silva, de 34 anos. Foi morto a tiros quando descia essa escada. Segundo a polícia, a Alan estava voltando do trabalho e cortou caminho por aqui pela feira do produtor. Ele foi surpreendido por um homem ainda não identificado. Foram cinco tiros e dois acertaram ele. De acordo com a família, o autor do crime pode ter sido o ex-marido da atual namorada do cozinheiro. Alan já vinha sofrendo ameaças. Segundo o informe do o autor, né? de espadas fugiu, se no meio do pessoal, né? Não tem nenhuma informação, né? Dar. Segundo o pessoal, é briga de amorosa, né? Briga amorosa, quase uma senhora aí, ex-companheira do é desafeto do, do, da vítima aí no caso. O caso vai ser investigado pela Delegacia de Homicídios e Sequestros. Mais de 3 mil pessoas vão trabalhar na Operação Especial de Segurança este fim de semana. Tudo por causa do Boi Manaus e do Enem. Nessa reunião, os envolvidos na operação acertaram os detalhes que faltavam. 3.500 pessoas vão trabalhar no esquema de segurança montado para as comemorações do aniversário de Manaus e o Enem. Ao saírem de casa com objeto de valor, que não saiam com objetos de valor, aquelas pessoas que costumam né, é, tomar uma biritinha a mais, que tomem muito cuidado, porque a fiscalização vai estar nas ruas, que não dirijam embriagados. Duas festas para comemorar o aniversário de Manaus foram programadas. Uma amanhã na Avenida Itaúba e a outra na Ponta Negra, no sábado, com o Boi Manaus. Todos os órgãos da Prefeitura e do Estado estão integrados para que a operação seja muito ordeira e que não tenha tantas agressões ao espaço físico, nem mesmo aos moradores. Todos estão sendo credenciados e a gente está comunicando eles que o evento naquele dia vai passar por lá. Vários órgãos do Estado vão trabalhar na operação, só da PM são 700 homens. É atender as demandas da sociedade, né? da população que está saindo. De sua residência, ocupando os terminais de ônibus, ocupando os corredores, a mobilidade urbana. Para o Enem, a equipe de segurança vai contar com um reforço. As câmeras de monitoramento de algumas escolas foram interligadas ao centro de controle de operações da Secretaria de Segurança Pública. Nós tivemos a, a, a primeira fase, que foi a fase de alinhamento com reuniões em Brasília, São Paulo, Recife. Aí tivemos a segunda fase, que é a chegada dessas cargas de provas ao, ao estado do Amazonas. Nós estamos agora na fase de distribuição né, dessas cargas para os municípios do, do interior do estado. O monitoramento vai ser feito desta sala no Centro Integrado de Comando e Controle no Aleixo. Foi preso um dos chefões do tráfico de drogas na Zona Leste de Manaus. Ele também é apontado pela polícia como um dos responsáveis pela chacina que aconteceu em julho. Considerado de alta periculosidade, Eduardo Feitosa de Souza, o Pato Rouco, era investigado por uma série de mortes no Beco Boa Sorte, São José 2, Zona Leste de Manaus. Ele é só mandante, ele já está num nível de escala é, é, elevado, era hierarquia que ele só manda e os outros fazem. Né? Pato Rouco foi preso na tarde de ontem, suspeito de mandar matar o adolescente Denilson Carvalho, o Chininha, de 17 anos, no último dia 3 de julho. O crime teria sido por disputa de território para a venda de drogas. No São José. A pessoa que matou o Chininha, Amanda do Pato Rouco, foi morta, inclusive, no Beco Boa Sorte, pelo Pato Rouco, para você ter uma ideia de como as coisas estão. Inclusive, um desses mandados pelo qual o Pato Rouco está preso é por conta da morte desse cidadão que matou o Chininha. Depois da morte do adolescente, um grupo de pelo menos 15 traficantes invadiu o Beco Boa Sorte. Dos envolvidos, a polícia conseguiu prender dois suspeitos. Pato Rouco já responde na justiça por outros dois homicídios. Ele foi encaminhado à cadeia pública desembargador Raimundo. Do Vidal Pessoa. E hoje foi realizado mais um dia da programação da Semana Nacional da Ciência e Tecnologia no IMPA. A ideia é aproximar a população das novas descobertas da ciência. Muita gente visitou as exposições no Bosque da Ciência e quem passou por aqui viu criações interessantes, como o cimento madeira feito a partir da madeira triturada. Ele pode ser usado na construção civil ou na movelaria. Então substitui vários materiais da construção civil não renováveis por um que é a madeira. O segundo é o cimento que tem grande disponibilidade no mercado e é barato. Não é? A nível de Amazonas, é, devido ao produto ser resistente a insetos, a fungos, ter boas propriedades mecânicas e ser prova d'água, se torna um diferencial quando comparado com outros produtos existentes no mercado. Aqui a gastronomia da Amazônia é o diferencial. Com a pupunha, por exemplo, é possível fazer farinha e usar na produção de empadas. Ele contém a vitamina A, que é o beta-caroteno, que contém fibras que te proporcionam um tratamento do cabelo. Da pele e da visão. Olha aí que coisa boa, né? Um alimento que cuida do seu corpo. Outra novidade da Semana de Ciência e Tecnologia é esta aqui: sabão feito a partir do óleo de cozinha já utilizado, da soda cáustica e também da água. Ele pode ficar um sabão em barra ou até mesmo o um sabão em líquido. Um produto fácil de fazer que ainda ajuda o meio ambiente. É que o óleo que antes era jogado pelo ralo tem um novo destino. Dessa forma, deixa de poluir os rios. Por exemplo, restaurantes dentro de Manaus nem, nem tem destino do óleo, entendeu? Então eu queria montar uma parceria com todos os restaurantes. Apesar das dificuldades para desenvolver as pesquisas aqui no Brasil, os estudiosos buscam a descoberta perfeita. É importante a gente perceber que os grupos de pesquisa, eles primeiro têm uma vida longa, eles têm toda uma trajetória de investigação, de busca de conhecimento. O Instituto já existe há mais de 60 anos. Então, ainda que num cenário adverso, nós temos muita coisa. A mostrar. Ao todo são mais de 30 estandes com exposições. A programação da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia vai até domingo. Esse ano, o tema do evento é Luz, Ciência e Vida. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.